E aí, galera, Shaft novamente na área. A gente vem com uma gameplay beta de Trackmania Turbo na versão de Xbox One. Beta disponível para PlayStation 4 e também para computadores. Game que vai ser lançado dia 24 de março e agora tá com uma open beta. Teve primeiro no mês de fevereiro uma open beta fechada e agora tem uma beta aberta, então para todo mundo poder testar o game. No Xbox One ela tem um download de 3.55 GB, então aqui a gente está conferindo agora a gameplay. É um servidor com modo de 5 minutos, tem 100 jogadores online, ali eu fiz o 16º tempo, como vocês podem conferir no vídeo. O game vem com 4 modos de jogo diferentes, ele vem com o tradicional Stadium, que fez parte, fez muito sucesso na série, no game original. Ele vem também com esse aqui que é mais estilo off-road, pistas mais praianas. Ele vem com outro também que é mais estilo rally, e ele também vem com o modo do Trackmania 2, que o que dominou foi o Trackmania, no caso Canyon. Então aqui é um carro que cada categoria desse jogo aqui ele tem uma jogabilidade diferente. Ele vem então agora com uma física totalmente nova para a nova geração de videogames. Preço sugerido na Steam de R$90, você já pode fazer a pré-venda, e no Xbox One e PlayStation 4, R$160. É um game que, apesar de bom, ele é um pouco caro, na minha opinião. Preço, lógico que a gente tem a variação do dólar, geralmente o game seria mais barato. O Trackmania 2 foi lançado, o último game da série, vou fazer quase 5 anos, em 2011. E agora, 4 anos e meio depois, então lança a sequência chamada de Trackmania Turbo. A gente pode ver aqui que temos aqui, então, músicas bem legais, uma jogabilidade interessante, uma engine boa. Não vou dizer que o gráfico ele é de primazia, mas é um gráfico muito bom. Sensação boa de velocidade, jogabilidade variada, pistas bastante variadas. E o que mais predominou e sempre predomina nesse game sempre foi a sua diversão. Ele tem modos de jogo que vão, por exemplo, de você fazer melhor tempo, fazer manobras, drift, entre outros do gênero. Então aqui a gente tem todos os jogadores, olhem só, a gente pode pegar aqui, não sei se a gente pode andar embaixo d'água. A gente pode dar aquela zoada, galera, embaixo d'água. Eu vou mostrar aqui pra vocês um pouco do cenário desse modo aqui de jogo, olhem só. A gente pode dar aquela zoada, então, no game. A gente pode... tem editor de pistas. Ele tem muita coisa completa mesmo. E o mais bacana ali, a galera, alguns ali já vão direto pra água tomar um banho, nem vão fazer o tempo mesmo. Olha só. Quem fizer aqui o melhor tempo em 5 minutos consegue uma classificação. E essa classificação é por pontos e é ranqueamento mundial. Não tem jogador com carro melhor, são todos com o mesmo equipamento. A única coisa que vai mudar mesmo é a parte visual do carro, que você pode estar editando a seu desejo. Então é bem bacana esse detalhe aí também. Olha só, a gente chega ali entre 55. Lógico que o modo para um jogador, ele permite que você faça briga de medalha, ouro, prata, bronze e entre outras coisas do gênero. Olha só, parte musical bem bacana. E aqui eu tô dando aquela nubada. Aproveitar então, já que eu dei uma errada aqui, vamos conferir se aqui pra direita. Temos aqui as montanhas. O bacana é isso, você pode sair zoando pelo mapa e andar pra onde você quiser, galera. Esse sempre foi o bacana do Trackmania, pra quem conhece a série. Se você não conhece, então você passa a conhecer, você pode fazer aqui então. Olha só, não sei se dá pra eu chegar naquelas ilhas mais ao fundo, mas eu creio que eu posso se eu quiser. Olha só, tô dando aquela... agora o carro deu aquela encalhada, na verdade, se eu quiser aqui eu posso continuar andando. Olha só. Beleza, vamos fazer então mais uma tentativa. Quando a gente erra ou a gente acerta ali, o narrador ele pega e nos motiva. Produzido pela Ubisoft, a mesma produtora de Assassin's Creed, Hot Dogs e variantes. Ali, outro game lançado de corrida recentemente pela Ubisoft foi o The Crew, mas o The Crew ficou um pouco na saudade. No caso aqui, uma das produtoras internas que produz Trackmania é a Nadio. Estou ali, temos 94, ele permitiu um total de 100 jogadores dentro do servidor. Então a gente vai agora, galera, fazer a última tentativa então. Acho que já pelo tempo não dá. Mas então, galera, é isso daí. A gente conferiu aqui uma gameplay da Open Beta de Trackmania Turbo. Caso tenham gostado do vídeo, comentem, deem um like e até a próxima.